Ó, pessoal, tô com esse controlador de temperatura aqui de uma. Grill elétrico mundial. Tipo uma grelha elétrica, assadeira elétrica. Agora me fugiu o termo correto, mas isso não é importante. Já vou mostrar ela. Tá, esse pino maior aqui é o aterramento. E nesses dois furos aqui é onde que é a alimentação. E aqui você tem um controle de temperatura. Parou de funcionar, né? Vou estar colocando ela aqui na ligar na tensão, ela é 127, e verificar se vai sair tensão aqui. Se sair tensão aqui, então o problema é lá, tá? Na assadeira lá. Olha só, tô com a extensão aqui 127, tudo para cá no sentido anti-horário é mínimo, né? Aqui, ó. Agora o que que eu vou fazer? Eu vou estar abrindo aqui para ver que ela tem parafuso. Ainda bem que é de parafuso, né? Se fosse injetável já era. Lembrando que para abrir aqui, para mexer, desenergizado, né? Potência dela é 1.200 watts, tensão 127. Ela é da Mundial, mas na. Ó, assim é por dentro, tá, pessoal? Não tem muito segredo, ela tem uns contatos aqui, ó. Semelhante ao de chuveiro. Pode estar quebrado aqui, ó. Tô achando que tá muito bobo aqui, ó. Então, para testar o cabo, como é que você faz, ó? Você coloca seu multímetro na escala de continuidade e bipa, né? Aqui, ó. Tá? Quando juntar as pontas, ó, tem que bipar. Você não pode fazer essa medição com ela energizada, tá? Aí o que que eu vou fazer aqui? Eu vou testar a continuidade para ver se o cabo não tá rompido. Como eu trabalho com eletrônica, eu já tenho um monte de apetrecho aqui que me facilita os testes, né? Como essas garrinhas, por exemplo. Que aí é. Eu coloco aqui, ó. Calma aí. Tem continuidade. Aqui seria o marrom. Tava desconfiado desse aqui, ó. Na verdade, esse aqui não é o marrom, ele é o vermelho, né? Ó. Tá vendo? Esse daqui, o outro, esse pino daqui, ó. Ele é dividido, ó. Esse daqui. Ele tá dividido entre esse e esse, ó. Perceba que aqui não tem, porque esse contato aqui não faz contato com esse espigão aqui, tá? Esse aqui, ó. Tem aqui, mas não tem aqui, porque ele não faz. Esse daqui é o de baixo. O de baixo vai estar aqui, ó. Ó, tem nada, ó. Vou colocar aqui no máximo para ver. Ó. Tá vendo que tá saindo daqui, ó, do marrom. Esse marrom ele tem que chegar aqui, ó. Então, ó. Tem nada, o que significa que ou ele tá rompido aqui, ou ele tá rompido aqui dentro. Vou dar uma mordida nele aqui. Uma mordida é boa, né? Eu tô desconfiado que ele pode estar rompido aqui, ó. No... Bem nesse, como a gente costuma falar, no tronquinho. No pé, né? Ó. É, esse deu continuidade. Não tava dando aqui. Calma aí. Bom, pessoal, funcionando aqui, ó, eu descobri o quê? Ele tem essa lâmpada neon aqui, ó, que é uma lâmpada piloto. E ela não estava acendendo, tá? Então, funcionando aqui, ó, o problema, na verdade, não tá nesse cabo marrom. Ele tá nesse azul aqui, ó. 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 Não tá chegando aqui. Tá, deve estar torrado aqui, ó. Ó. Aqui tem, ó, mas aqui não tem. Olha, pessoal, só voltando aqui com o desfecho. Eu funciono aqui, ó.
nessa fase aqui, ó, nesse condutor, que é o azul. Então, abri aqui, ó, e ele tem, acredito ser um fusível aqui, ó, tá vendo? Isso aqui é um fusível, muito certamente é um fusível. Então, ele abriu, que aí eu coloquei tensão aqui, de um lado mostra 127, quando passa aqui, ó, não mostra nada. Na verdade, já tem uma LED piloto, o LED piloto aqui, na verdade, isso aqui não é um LED, né? Isso aqui é uma lampadinha piloto, que tem um resistorzinho aqui, ó, de, com certeza de alta resistência para ele não queimar, né? Aqui deve ser, sei lá, 12 volts. Mas é isso. Então, o que que eu vou fazer? Como não sei o que componente é esse, já olhei aqui no corpo dele, não tem. É, tem especificaçãozinho aqui, tá falando. Deixa eu só virar aqui para ver. É 220, 220, 10, 10 ampere. É isso mesmo. 220, 10 amperes. Vocês não estão vendo aí, mas com a lupa aqui eu consigo. Consigo ver aqui, ó. No corpo dele tem uma descrição aqui. Tá, então é um fusível. 220, 10 amperes. Ele queimou, com certeza. Tem uma identificação dele aqui. Se buscar no o datasheet dele, você vai achar. Mas eu não vou perder tempo com isso, não. Vou só arrancar ele daqui e ligar direto. Daí já mostro para vocês aí se funcionou, beleza? E essa lâmpada piloto aqui, ó, ela não. Ela tem um resistor aqui, ó, internamente aqui, ó, que ela não aguentaria 220 direto. Aí, pessoal. 1000 graus agora, ó. Já usei o meu primeiro Vale Picanha. Deixa aí nos comentários quem já se cadastrou lá no Vale Picanha, beleza? Falou, abraço. Eu tava editando o vídeo aqui, eu lembrei, né? Eu falei, putz, alguém vai falar assim, pá, deixou o equipamento sem proteção, né? Que baita profissional, né? Cara, deixei, pô. Eu, pô, vou deixar de comer picanha. Vou deixar de comer picanha por causa do fusível. A instalação da casa foi eu que fiz. Tem circuito exclusivo para esse equipamento, com disjuntor bem dimensionado. Então, quem protege a fiação é o disjuntor, se dimensionado corretamente. Beleza? Esse equipamento aqui, até porque, se desse um curto aí, com certeza o disjuntor vai desarmar, tá bom? E outra que não se encontra, com certeza não encontraria um resistor desse, um fusível desse para poder substituir, a não ser com a autorizada, né? O equipamento já tem, acho que 1 ano e meio, comprei no início da pandemia. Então, enfim, resolvi o problema, problema resolvido, todo mundo alegre, rasgando a picanha no dente na hora do almoço, é isso que importa. Gostou? Deixa seu like, se inscreve no canal. Críticas construtivas são bem-vindas. Respeito acima de tudo e Deus acima de tudo. Falou, abraço, até a próxima.